sabe? Não prazer dar-lhe igual, assim por tanta gente, para que venha apoiar tal nacional não só. Aliás, vou fazer novos das palavras dos inquilinos da Sazada. Isto não é só fazer likes, é preciso ter comparecer, estar aqui e apoiar-me pelo próprio curtir. Só chamar uma pessoa aqui ao palco, que tem uma prenda para o Ardo Mental Fest que faz 20 anos este ano. Eu tenho o prazer de estar aqui e ouvir ter aqui uma oferta para o Ardo Mental Fest e para a Rocha. Sérgio, anda aqui ao palco.